galera, bom dia. Estamos aí para mais um corre, mais um contrato, mais uma entreguinha, graças a Deus. Agora 6 horas da manhã, ó, solão aí. Da manhã, tô mandando bicicleta e os crossfit, né, Coringão? Cadê o Coringão? Coringão é fera aí na bike. Vai lá no Instagram, galera, Bruno Coringa, não, tá Coringa Bombas, Coringa Bombas no Instagram, Coringa, o famoso Coringa aí do canal do cabelo, canal do Pavalu. No Instagram agora aí com as pecinhas dele lá divulgando. Segue ele lá. Tem as coisinhas boas pra comprar lá, desde umas promoçãozinhas lá que o Coringa faz. Beleza, galera? Então vamos aqui fazer mais uma entreguinha, hein? A graça de Deus. Bonito. Dia bonito hoje. A minha jornada, né? Quase sempre é 60, 70% asfalto e o resto estrada de chão, né? E é isso, meu canal é isso aí, não tem caçamba, é isso, não é asfalto, não é serrasa, não é batata, é isso aqui. Tapetão caipira, caminhão sujo, não tem, né? Só que não tem ainda o que reclamar, porque ninguém dava. Teve uns tempos que tinha um tempo que. No tempo do 25, assim, era mais. Lava o caminhão, lava o caminhão. A turma comentava. E eu sempre ia lá e falava, né? Trabalhando na estrada de chão, tá chovendo aqui na minha região e tal. Até agora parou a chuva. Tinha previsão de chuva ontem, mas não choveu. Ontem era segunda, hoje é terça-feira. Agora tem previsão de chuva pra quinta-feira agora. Sempre tem a previsão de chuva. Eu vou ser bem realista com vocês, falar bem a verdade, não tem como lavar o caminhão porque não tá sobrando dinheiro. Tipo assim, a gente tem que, um pouquinho que sobra tem que guardar, né? Não tem como eu tá lavando o caminhão por capricho e lava e já pega uma chuva suja, vai lá, lava de novo, não tem como. Antigamente, no tempo do 25, tem, daria pra fazer isso. Mas não, eu sempre fui assim, não sou assim. Eu sou seguro de mim, assim, do dinheiro, né? Tem que, claro, às vezes você, né, tem que dar uma lavada, tem que gastar um pouco. Mas o que eu posso economizar, economizo, que nem eu sempre lavei ele em casa, né? Mas agora, como vocês sabem, o caminhão não tá indo pra casa mais, porque tá em obras na estrada lá. Então faz hora que eu não lavo. Eu tenho, meu pai tem lá na chácara um esguicho, né? Eu comprava produto, passava com o ar do caminhão e lavava em casa. Mas como agora tá em obra lá, não tô indo pra casa. Eu até tentei uma parceria aí pra lavar o caminhão na cidade ali, mas não deu muito certo. O cara se interessou, mas mandou aguardar. Divulgar o lavador em troca de sempre dar uma lavadinha no caminhão, né? Se Deus quiser, ainda vai dar certo. Tudo na hora de Deus. Mas enfim, falando da estrada de chão, até agradecer quem comentou, quem assistiu o vídeo de ontem. Fazia hora que não postava nada.
tá encostado já na caixa. Liga a tomada de força e liga o óleo dele, que é aqui, ó. O capacete ficou na frente. Essa válvula de óleo aqui, ó. Empurra pra baixo. Aí a caçamba já vai começar a erguer. Eu já abri a... já abri a trava, né? Aí é só deixar a tapa pra automático. Deixa eu voltar mais pra trás um pouquinho. A tampa já abriu sozinha, né? Os ganchos. Agora é só esperar vir o produto. Caindo devagar. O produto é quente, é uma fumaceira. Aí eu basculo tudo sozinho, não precisa cuidar, tipo, tá ali pra se caso pender, correr, baixar. O truque assim nessa parte é bem mais sossegado o basculamento do produto. Ele estando no por aí, né? Pode até um pouquinho torto, não tem problema nenhum. Por causa de ser curtinho, né? Agora uma carreta já tem que cuidar. Pra não. Tem que estar do lado ali, que você vê que pena tem que baixar, né? As carretas novas vêm com um dispositivo que. Se ele pender um pouquinho ali, ela já baixa sozinha. Ela apita uma sirene e baixa sozinha, caçando. Cheiroso o produtinho. Boiada come de espumar no canto da boca. Produto à base de milho, né? Boiada gosta. E agora tem que ter paciência, esperar. Fica um pouquinho ali, mas ele já vem. Tô só um pouquinho lá na frente. Ó, ele vem vindo devagarzinho. Ó. Vai ser o tandinho. Só um pouquinho. Tá vindo? Só pegar a vassoura ali e tirar o resto. Positivo, galera. Então fica aí o videozão. Estamos na batalha, estamos tudo bem. Graças a Deus, não podemos reclamar.
Deixa o like e comenta o que vocês acharam. Agora eu vou correr lá carregar mais uma, se Deus quiser, tá bom? Um abraço pra todos, obrigado quem comenta, quem assiste, quem deixa o like. E tamo junto, galera. Fique com Deus aí. Tudo de bom.